vídeo de hoje, gente, vou estar ensinando essa receitinha, ó, que é muito fácil de fazer, que é o danoninho caseiro e rende bastante também. Você pode estar fazendo aí do sabor que você quiser. E se você gosta dessas receitas fáceis, práticas, deliciosas, ó, deixe o seu gostei e o like nesse vídeo, que eu tenho certeza que você vai gostar, tá bom? Compartilhe esse vídeo aí para seus parentes, né? Que é uma ótima opção aí para você estar fazendo aí as crianças, para a turma toda aí. Vem comigo, gente, conferir essa receitinha deliciosa de hoje. Os ingredientes vão precisar para fazer esse danoninho, gente, é creme de leite, 2 caixinhas. Se você quiser estar fazendo menos quantidade, você coloca só 1 caixinha de creme de leite. Eu vou fazer com 2. Aqui eu tenho iogurte natural, gente, é desse aqui, tipo nata, ó. Aí eu vou estar colocando 2 copinhos também. Mas aí, como eu já falei, né? Aí se você quiser em menos quantidade, é só colocar 1. Leite condensado, vou estar utilizando 1 caixinha dessa daqui inteira, né? Vou estar colocando tudo. E dessa latinha aqui, gente, eu vou colocar só a metade, tá? É porque eu tô aqui em casa só com 1 latinha e 1 caixinha, né? Por isso que eu tô mostrando aqui as 2, mas tanto faz. Se você for usar só a latinha, é 1 latinha e meia. Só a caixinha é 1 caixinha e meia. E tanto faz, né? E suco. Suco Tang, vou estar fazendo no sabor morango, né? Mas você pode estar fazendo, gente, o sabor que você quiser. Aí é só comprar, se quiser estar fazendo de limão, compra o suco de limão, maracujá. Enfim, gente, aí fica a seu gosto, né? Vou começar colocando aqui no liquidificador o iogurte natural. Esse danone caseiro, gente, fica tipo mousse, né? A única diferença é que no mousse eu coloco gelatina, né? Dissolvo ela na água morna. Adiantando aqui, ó, eu vou colocar aqui a 2ª caixinha de creme de leite. Eu abro assim já a caixinha toda, gente, ó, que aí já cai todo o creme de leite da caixinha, né? Que aí não fica nada, dá pra aproveitar tudo. Prontinho, coloquei o creme de leite. Agora eu vou acrescentar os 2 pacotinhos de suco. Vou tampar aqui o liquidificador, que primeiro a gente vai bater esses ingredientes aqui, para depois finalizar colocando o leite condensado. Vou bater aqui na velocidade máxima, que é a 3, durante 3 minutinhos, esses ingredientes que eu acabei de colocar. Se passaram os 3 minutinhos, desliguei. Agora eu vou finalizar colocando o leite condensado. Já abri aqui a caixinha, leite condensado. Se você quiser tá colocando só 1 caixinha mesmo de leite condensado, gente, você coloca, se não quiser muito doce. Mas 1 caixinha e meia ou 1 latinha e meia tá ótimo, não vai ficar enjoativo não. Bateu a vontade de comer alguma sobremesa, qualquer comida deliciosa, vem pra minha cozinha e faço. Importante é ser feliz, né? Prontinho, gente. Aí já coloquei aqui nesse recipiente a metade da latinha. Dividi aqui. Tá colocando tudo. Coloquei de volta aqui. Agora eu vou estar ligando na mesma velocidade, a 3, durante 3 minutinhos novamente. It's a word you'll never notice when you're with me. Listen, what are words if I don't mean them? Vou desligar, gente, que já passaram os 3 minutinhos, já tá pronto o danoninho. Agora eu vou estar colocando dentro desse recipiente, aí vocês vão ver a textura que fica esse danoninho. Consistente, olha só. Faço isso, gente, com a espátula, vou tirando tudo aqui do liquidificador.
que eu sou dessas. Aproveito tudo, né? Prontinho. Já tirei tudo que eu pude aqui com a espátula. Tô fazendo aqui, ó, espalhando. Porque ficou concentrado muito no meio, né? Eu vou espalhar aqui bem no recipiente. Você nem precisa fazer isso, né? Mas eu faço. Que na hora de tirar foto pra fazer a capa do vídeo, fica mais bonito. Se você quiser tá decorando com morango, gente, decore. Eu só não vou colocar porque eu não tenho, né? No momento. Agora eu vou estar levando pra geladeira. Vou deixar lá durante 4 horas. E depois eu volto mostrar pra vocês, né? Depois de 4 horas geladinho. Pronto pra tá se deliciando, né? Vou colocar um papelzinho filme antes de levar pra geladeira. Que esse recipiente aqui não tem tampa, né? Se o seu for igual da Darley aqui, não tem tampa, você coloca um papel filme. Que aí evita, gente, passar o cheiro dos outros alimentos que tá na sua geladeira pro seu danoninho, entendeu? Acabei de tirar da geladeira, ficou aí durante 4 horas. Aí eu já vou, que já tem criança aqui de plantão. O Julinho já tá ali, gente. Toda hora ele tá perguntando se tá bom. Tirar aqui, ó. Pra vocês verem, ó. Fica bem consistente, ó, gente. Olha só como fica. Uma delícia. Com a consistência de mousse mesmo, ó. Mas é o danoninho. O Julinho tá ali, gente, dizendo que quer. Ele vai ser meu degustador hoje. Aqui, Júlio, pega. Tá gostoso, Júlio? Ela não consegue nem falar, ó. As crianças aí vão amar, gente, quando vocês fizerem esse danoninho, olha. Delícia. Agora, gente, eu também vou... Gente, como é fácil, que é sucesso. Julinho, então, gente, ele adora, né? Essa quantidade que eu fiz aí, sobrou pouquinha coisa só hoje, pessoal. Vou deixar os ingredientes anotados tudo aqui na descrição do vídeo. Passo a passo vocês conferirem aí, né? É rapidinho. Ó. Beijo, fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Não esqueça do gostei, tá bom? Do like. Tchau!